Olá pessoal, eu tô aqui com a Daniela da DMM Doces e Sabores. Nós estamos aqui hoje na feira de artesanato do Colégio Civitatis. E o que é que você trouxe hoje aqui para a feira de artesanato, Daniela? Vamos mostrar? Olá pessoal, me chamo Daniela. Eu trabalho com doces e salgados e kit festa. Doces e salgados e principalmente kit festa, né? Isso. Vamos mostrar aqui o que é que tem. Hoje eu trouxe panetone trufado. Panetone trufado que tá aqui atrás, né? Legal. Quanto o panetone, em média? O grande 25 e o pequeno 9 reais. Tá, pode encomendar que você faz também, né? Exatamente. E aqui o que que é? Trouxe bolos de pote. Bolo de pote. Tudo caseirinho. Média. Quanto é esse daqui? R$9,50. R$4,50. Melhor ainda. 200 gramas tem cada bolo. Tá, encomendou, você faz. E aqui? Aqui são doces caseiros. Hoje tem cerquilho e tem um caseirinho de limão. Legal. Enquanto média, quanto? R$3, um potinho de 100 a 150 gramas. R$3, potinho de 100 a 150 gramas. E aqui, palha italiana. Palha italiana. R$4,50. R$4,00. Tudo feito por você. Tudo feito por mim. Tá, eu gostei, eu quero esse kit de festa. Não tô aqui hoje na feira. Como é que eu te acho? Vocês me acham no celular, no WhatsApp. Telefone DDD é 11 942353615. Na minha página no Instagram, Daniela. Perdão. DMM Doces e Sabores. No Instagram, DMM Doces e Exatamente. Sabores. Tá. E no Facebook, DMM Doces e Sabores. Legal. Tá aí, falei com a Daniela. WhatsApp é 942353615. DMM Doces e Sabores. Kit de festa. É com a Daniela. Valeu, sucesso sempre. Muito obrigada.